Meninas! Bom, hoje estou aqui com o vídeo mais esperado de todos, mais amado de todos os tempos, que vocês mais me pedem, mais esperam e mais amam aqui no canal, que é o vídeo de material escolar. E hoje eu vou trazer para vocês o meu material escolar de 2021. Esse ano foi um ano difícil, né, pra todo mundo. A escola ficou à distância, né? A maioria das escolas tiveram aula à distância, algumas nem tiveram aula. Eu tenho a esperança de que no ano que vem, espero que, eu acho que não nos primeiros meses, mas pelo menos até metade do ano, eu acho que as aulas presenciais vão voltar com todos os cuidados, máscara, álcool em gel e tudo mais. Eu espero que voltem, porque eu tô com saudade de ir pra escola, reencontrar os meus amigos. Chega de falar e agora eu vou mostrar todos os meus materiais para vocês. Então, se você gosta de vídeo de material escolar e ainda não assistiu o vídeo comprando material escolar, eu vou deixar aí nos cards, aqui na descrição, para você assistir o vídeo comprando. Pausa esse aqui, assiste o vídeo comprando, depois vem para esse aqui assistir para ver o que eu comprei e tudo mais, que lá eu deixei. No ar, deixei na dúvida algumas coisinhas. Deixa o like aqui, porque se esse vídeo tiver 30 mil likes, eu vou trazer para vocês um organizando o meu material escolar. Ou seja, eu vou colocar tudo na mochila e tudo mais, vou organizar. E se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito, pra gente bater 2 milhões de inscritos. Estamos chegando pertinho dessa marca, então se inscreve aqui. E se você já é inscrito, manda pra algum amigo, pra alguma amiga pra se inscrever, pra gente bater logo 2 milhões, que vai ter uma surpresinha. E se você não tá recebendo as notificações dos vídeos, ativa e ativa de novo o sininho de notificações. Para vocês receberem no e-mail e no seu celular aí quando eu postar vídeo novo. Os vídeos saem sempre às 6 horas, quarta-feira, sexta, sábado e domingo. Às vezes sai sexta, sábado e domingo, mas se não sair, sempre sai na sexta-feira, tá? Quarta, sexta, 6 horas, e às vezes sai sábado e domingo extra. Então já fica aí, já anota aí na sua agenda. Faz o seguinte: abre agora o teu telefone, vai lá no alarme e bota quarta-feira e sexta-feira, 18 horas, vídeo Bela Almada. Me manda um print lá no Instagram, lá pelo direct, que eu vou seguir algumas pessoas que ativarem aí no despertador do celular, gente. Deixando claro, gente, que algumas coisas eu comprei mais porque eram novidades e tal para mostrar aqui no vídeo, porque de fato eu não usei praticamente quase nenhum material que eu comprei esse ano, né, do ano de 2020, no caso, material de 2020, sobrou muita coisa e eu também sou uma pessoa que eu já tenho muita coisa de papelaria aqui em casa. Eu aproveitei esse ano que eu tô reformando meu quarto e tudo mais, arrumei o meu armário e separei muitos kits de material escolar para doar, vários materiais escolares foram doados. Mochila que eu vou usar a mesma do ano passado, de 2020, porque além dela estar novinha, eu amo essa mochila, que é a mochila da Kipling. Olha, ela tá meio sujinha aqui, gente, mas a gente eu já lavei ela uma vez, mas tenho usado ela bastante pra ir pra casa do meu namorado, porque ela é bem resistente, muito, muito, muito boa. E ela é essa aqui da Kipling, que é a pretinha normal. Eu não lembro o nome do modelo dela, eu falei no vídeo de 2020, mas eu não lembro. Kipling é uma mochila que é cara, mas que dura muito, tipo, ela não tá. Tá novinha, intacta mesmo, eu já botei muito peso nela. Eu tô com esse chaveirinho aqui do Olaf. E tem também um macaquinho que eu acho que tá aqui dentro, que eu tirei ele, porque ele tava muito sujinho, eu tenho que lavar. E o nome do meu macaquinho é Leandro. Leandro, o nome do meu macaquinho. E é isso, gente. Se eu fosse comprar outra mochila, eu ia comprar uma mochila preta, então não precisa comprar. Vai essa aqui mesmo. E eu gosto muito dela. Agora eu vou mostrar pra vocês o estojo que eu escolhi. Eu mostrei no vídeo de comprando material escolar que eu tava na dúvida entre dois estojos, um preto e um da Capricho. E o que eu trouxe foi da Capricho, que é esse aqui. Eu paguei R$30,90 nele. Ele é esse aqui de cactos. E assim, eu falei, cara, terceiro ano do ensino médio, inclusive eu esqueci de avisar, mas eu tô indo pro terceiro ano do ensino médio, terceirão, último ano da escola. Eu já não tô mais com aquela animação de levar um monte de coisa pra escola. Não tô, gente, que eu só quero acabar o ano, cara. Só quero acabar terceirão já, a preocupação é outra. E ó, esse aqui, estojinho de cactos, ele é só de uma aberturinha e dá pra colocar as canetas aqui, o que eu preciso, e tá ótimo, gente. Agora vamos mostrar as coisas que vão dentro do estojo, né? Comprei esse kit aqui de canetas, que eu adoro, adoro, adoro. Elas são de ponta fininha e tava na promoção. Leve 10, pague 7, olha, então vem 10 canetas aqui. Ela tem a ponta 0,8 mm. Eu vou abrir aqui pra mostrar. Eu gosto muito dessa caneta pra escrever no caderno, assim, e tal. Ela é azul. E também pra fazer prova, ó. Fazer prova, fazer redação, porque ela tem essa pontinha fininha. E é aquela caneta básica que todo mundo tem. Comprei um corretivo em fita. E esse aqui, gente, eu quis um corretivo em fita, só que eu não queria aqueles que são meio gordinhos, sabe? Porque ia ocupar muito espaço no estojo. Então eu escolhi esse aqui, que ele é tipo uma caneta, assim. Ele é bem fininho, tá vendo?
Ó, ele é bem fininho. E a corretiva em fita normal, porque eu gosto mais, é meu tipo favorito de corretivo. Borracha nunca é demais, eu uso tanto na escola quanto em casa pra anotar coisas de canal, essas coisas. Eu tô sempre escrevendo. Eu comprei duas dessa aqui, que é a minha favorita, que é essa aqui pretinha. De caneta preta, eu comprei essa daqui, que eu achei ela bem diferentona. Ela é uma caneta esferográfica, escrita fina e super macia. E eu falei assim, ah, eu quero testar ela, que não sei o quê. E aí eu fui e comprei, né, gente? Tô tentando aqui abrir a embalagem. Tem essa aqui, ela é Extreme Pontinha 0.7 e ela parece ser bem boa, ó. Risquei aqui minha mão. E a caneta, assim, pra fazer prova, né, porque são essas coisas. Sei lá, gente, eu achei bonitinho e quis comprar. A melhor tesoura do mundo foi a que eu comprei, com certeza, de Frozen 2. Vocês sabem que eu amo Frozen, né, gente? É um dos meus filmes favoritos, o meu filme favorito da Disney. É assim, eu amo demais. E eu não podia deixar de comprar essa tesourinha da Elsa e da Anna. E o Olaf também tá aqui. Outra caneta que eu comprei é essa aqui, que é aquela básica de todas, né, gente? Mas essa aqui não é só pra mim. É porque toda hora minha mãe precisa de caneta. E aí meu pai precisa de caneta. E aí já tem uma caneta pra dar, né, gente? Então, assim, essa caneta aqui é aquela mais basicona de todas. A pontinha dela é 1.0. E é sempre bom ter. Eu comprei esse kitzinho aqui que vem 4, ó. Esse aqui que vem 4 é sempre bom ter. Ela é boa pra escola, pra fazer Enem, né? Porque ela tem tubo transparente. Só que eu acho que no Enem só pode a preta. Não lembro. Acho que é preta com tubo transparente, se não me engano. Agora vamos de marca-texto, que com certeza é uma das coisas que eu mais uso. Não só na escola, mas na vida também. Eu, só esse ano eu já acabei com uns 4 ou 5 marca-textos. Só no finalzinho do ano, fazendo meu planejamento e tal, meu plannerzinho, eu uso demais. Então eu vou usar esse kitzinho aqui, olha, que um deles já tá até no meu estojo, que tava no meu estojo de 2020, que são esses marca-textos aqui, olha, é da Sharp. E eles são assim, eles têm essa pontinha transparente, esse visor pra você ver o que você tá marcando. E esses aqui eu comprei na viagem, que em janeiro de 2020, né, janeiro e fevereiro, vocês viram que eu fui pros Estados Unidos pela primeira vez, e eu não podia deixar de comprar um marca-texto lá, né, tem vlog de tudo aqui no canal, o vídeo das comprinhas, inclusive, só pesquisar. E também esse kit aqui que eu recebi da Faber-Castell no meio desse ano de 2020, ou no comecinho do ano, não lembro, que ele vem com todas as cores de marca-texto tom pastel. Deixa eu abrir aqui, eles são assim, ó. Tem todas essas cores. Eu já tinha, já no meu material desse ano, essas 4 cores aqui. Só que aí eles lançaram essas 2 novas, que é a amarela e a laranja. Então agora eu tenho todas. E minha mãe sempre pega a marca-texto meu. Eu sempre preciso do trabalho também. Eu sempre uso também aqui em casa. Aqueles meus da Mild Liner, sabe? Várias cores já acabaram. Eu tive que jogar fora. De caneta, esse kit aqui eu tinha recebido também. Elas são canetas esferográficas. Olha, tem algumas cores. Eu vou abrir aqui. Gente, eu amo abrir embalagem. Eu não sei se vocês também são assim, mas eu amo abrir embalagem de qualquer coisa. Que eu adoro caneta preta. Vem essas coloridas aqui, olha. Essas 4 cores coloridas. Mais esse laranja aqui também. A vermelha que é a básica. A azul básica. E uma prata e uma dourada. As outras canetas são essas aqui que eu já tava usando ano passado. Que é esse kitzinho aqui de Zebra Serasa. Que são canetas em gel. São 10 cores com a ponta 0.5. Elas são muito boas. Eu uso pra decorar o caderno. Já tava usando em 2020. Que eu recebi elas no finalzinho de 2019. Já usei em 2020. Vou continuar usando. Porque praticamente estão todas com a carga cheia, né? Porque esse ano tem muita aula. E de brush pen, vou usar esse kit aqui da Faber, olha, que eu também recebi. Esse aqui eu nem comprei, esse aqui eu já tinha recebido, já tinha aqui em casa. Eu tinha, inclusive, 2 kits desse, acho que eu dei um pra minha amiga. E ele vem 10 cores de ponta pincel. Eu vou abrir aqui pra mostrar como é que é a pontinha. E, gente, eu nem lembro mais direito como que faz lettering. Tem tanto tempo que eu tô enferrujada, entendeu? Se voltarem às aulas presenciais mesmo, eu vou ter que treinar pra poder aprender de novo, ó. Tá vendo? Essa pontinha aqui. E até que eu gosto dessas brushes aqui. Elas são bem boas. Outros marca-textos, esses aqui eu tinha recebido também no final de 2019, com esse em 2020. Esses aqui eu uso mais em casa, porque eu tenho pena de levar pra escola e perder. Mas vou mostrar aqui também o vídeo de material, que são da Staedtler. Eles são bem diferentões, olha. Esse azul aqui diferentão, cinza, bege e preto, que é meio que pra apagar o texto, enfim. Eu amo demais esses marca-textos, então resolvi mostrar aqui também, que eu acho eles muito chiques, eu me sinto muito assim, gente, no escritório. As brushes são essas brushes aqui que eu comprei elas no material de 2020, acabou que eu quase não usei, que são Cis Brush Metallic. É brush metálica, gente, vem 6 cores, olha. Elas são assim. Eu vou abrir pra mostrar a pontinha pra vocês. Eu usei pouquíssimas vezes. E, ó, ela é assim, metálica. E ela tem a pontinha bem pequena. E eu adoro essa brush, eu acho ela bem boa. Bem pigmentadinha. A última coisa, antes da gente ir pros cadernos, eu comprei esse kitzinho aqui,
que ele é um bloco autoadesivo, calendário de mês e semana. Vem dois blocos, são dois blocos, um de 12 folhas mensal e um de 30 folhas semanal. Nem sabia, gente, pra mim vinha só o mensal. Ó, ele é desse jeito aqui, ó. Desse lado, ele tem o mensal, você diz qual é o mês aqui, marca qual é o mês, coloca os dias e o que você tem que fazer. Eu gosto de calendário assim pra colocar, o vídeo que vai sair no canal, sabe? Não colocar o que eu tenho que fazer no dia. E tem também isso aqui da semana, olha, que é legal também, olha, que diz o que fazer na semana. Agora vamos mostrar os cadernos, que é a minha parte favorita. E eu dei uma empolgada nos cadernos, né, gente? Porque assim, terceiro ano do ensino médio, escreve bastante, bastante, bastante. E eu tô cansada já, porque assim, todos os anos, menos os anos de 2020, eu comprei caderno de uma matéria só. Vocês lembram que eu comprava um pra cada matéria? Só que aí, gente, eu tenho 13, não, 19 matérias na escola, então não tem como fazer isso mais. E aí eu comprei alguns cadernos, comprei três, vou mostrar aqui pra vocês quais que eu escolhi. O primeiro deles é esse aqui da Marvel, que no caso ele é do Homem-Aranha, né, gente? Abre ele assim, ele tem essa bolsa aqui. E aqui tem vários adesivos, olha, de vários personagens da Marvel, vários heróis. Aqui, ó, folhinha de dados. E a folha dele é bem simples, ó, desse jeitinho aqui. E ele tem 10 matérias, mas ele não é aquele de 10 matérias de 300 folhas, sabe? É, o de 200 folhas. Ele tem 160 folhas, então eu vou usar para as matérias menorzinhas. Isso que é o meu caderno, né, gente? Da Bela. Eu sou a Bela. Enfim, esse aqui, ele é de 10 matérias, também é de 160 folhas, é igualzinho aquele da Marvel, ó. E quando você abre ele é desse jeitinho aqui, tem um bolsinho, tem vários adesivos que eu tenho pena de usar, achei que no final do ano não usei nada, folhinha de dados pessoais, e a folha dele é bem decorada, vocês sabem que eu não sou muito fã de folha decorada, mas pelo menos essa aqui não é tanto. Mas ó, deixa eu focar aqui pra vocês, ela é um pouquinho decorada assim, mas fazer o que, né, gente? Pelo menos a linha dela é preta, porque eu não gosto de linha rosa. Por último, mas não menos importante, na verdade é o caderno mais especial do mundo, mais lindo de todos, só poderia ser de Frozen 2, inclusive esse aqui é de Frozen 2. E sério, que coisa mais linda de caderno. Eu tava muito na dúvida se levava esse com essa capa aqui ou com a capa laranja, eu mostrei no vídeo de comprando, depois vocês assistam lá o vídeo pra vocês verem como que era a outra capa, que também era linda. E acabou que eu escolhi essa aqui, que tem a Anna, Elsa e o Olaf. E ela é muito linda. E aí que diz assim, together is better, que é juntas é melhor. E ó, quando você abre aqui, ele tem esse desenho lindo, perfeito, maravilhoso. Vários adesivos. Gente, eu nunca vou usar esses adesivos hoje. Meu Deus, eu vou morrer, os adesivos vão cair. E aqui é a folha dele, também é um pouquinho decorada, olha, só aqui em cima e aqui embaixo. Mas é de linha preta e é assim que eu gosto. E esse aqui é um pouco maior, ele é de 15 matérias e ele tem 240 folhas. Então é isso, eu acho que eu já mostrei tudo aqui do meu material escolar de 2021. Lembrando que eu vou pro terceiro ano do ensino médio, pra quem perguntar e tudo mais, quem quiser saber. E eu tenho 16 anos e vou fazer 17 em 2021, gente, fazer 17, dia 5 de maio. Enfim, foi esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Lembra de deixar o like, porque se esse vídeo bater 30 mil likes, eu vou trazer para vocês o vídeo organizando meu material escolar na mochila. Se inscreve aqui no canal se você já é inscrito. Manda para algum amigo, para alguma amiga. Se você não tá recebendo as notificações, desative e ativa de novo para receber tudinho. E me segue lá no meu Instagram, que tá saindo muito conteúdo. Inclusive, gente, saiu um tutorial dessa maquiagem aqui que eu tô usando, que eu sei que vocês vão perguntar. Saiu o tutorial lá no meu Instagram. Então, corre lá, que é @belamadaoficial, e comenta, vim pelo YouTube, que eu vou seguir uma galera que curtiu os comentários de vocês. Então foi esse vídeo, gente. Um beijão pra vocês e tchau, tchau!